Ei, ei! O Cascão vai fazer uma dancinha enquanto você deixa o like e se inscreve no canal. 3, 2, 1. Se inscreveu, né? Mônica, hein? Quem são meus pais? Ih, olha só! A Mônica voltou das férias! Xaveco! Vem almoçar! Já vou, mãe! Tchau, Cascão! Muito bem, pessoal! É hora de descarregar a bagagem! Lá, lá, lá! Esperem por mim! Mônica! Oi, Cascão! Há quanto tempo? Agora fiquei até emocionado! Eu nunca tinha percebido isso antes, amigona! Percebido o quê? O seu fedorzinho? Não! Que você é filha de pais adotivos! O quê? De onde você tirou essa besteira, hein? Como? Então você também não tinha percebido? Mas tá na cara, Mônica! Pra começar, seus pais não são baixinhos, gorduchos e dentuços. E depois, eles são dois fracotes, olha só! Não podem ser seus pais verdadeiros. Eles adotaram você, mesmo sendo feia desse jeito. Fique sabendo que eu acho isso muito bonito. Muito bonito mesmo. Cascão, depois de ouvir tanta bobagem, eu devia te dar uns bons cascudos. Mas vou deixar passar, só porque fazia muito tempo que não nos víamos. Tchau! Se ela não quer aceitar a verdade... pais adotivos, era só o que me faltava. Moniquinha, você pode nos ajudar? Queríamos mudar os móveis de lugar. Você faz isso? Claro, mamãe! Esse sofá vai pra lá e a estante vem pra cá. Obrigada, filhinha. Para nós seria bem mais trabalhoso. Ficou bom. E agora, que tá um lanche? Paiê! Mãe! Fala, Mônica! Como foi mesmo o dia em que eu nasci? Ah, foi um lindo dia de sol! Hã? Imagine! Fazia o maior sol! Fez sol de manhã, à tarde choveu. Você não viu porque estava na maternidade. Mas lá tinha janelas e... vocês não filmaram, não? Não deu. Não tínhamos filmadora. Mas que choveu, choveu. Fez sol. Acho que o Cascão tem razão. Eles não são meus pais verdadeiros. Uá! Preciso tomar uma providência. Lá vou eu. Mais tarde... Oi! Soube agorinha que voltaram de viagem. A Mônica está? Claro, Magali. Entre. Ela está em seu quarto. Ué? Querido,
A Mônica está no banheiro? Não, vim de lá agora. Será que ela saiu sem nos avisar? Eu achei este bilhete! Para quem sempre chamei de papai e mamãe. Descobri que sou filha adotiva. Gosto muito de vocês, mas prefiro encontrar meus verdadeiros pais. Assinado Mônica. Céus! De onde será que ela tirou essa ideia? Sei lá. Mas precisamos encontrá-la. Já meio longe dali. Já estou andando há 2 horas e nada dos meus pais verdadeiros. E a única pista que tenho é que eles devem ser fortes como eu. Muito bem, Miguel. Vamos começar a descarregar. Chega, João. Não, coloca mais um que eu aguento. Ei, moço. O que é, menina? Você é o meu pai? Ufs! Que história é essa, menina? É que você é tão forte como eu. Quer dizer, quase tão forte. Olha só. É mesmo, João. Vai ver que a menina é sua filha. Deixe de tolices. Minha filha coisa nenhuma. Quer ver só? Há quanto tempo você nasceu? Há quase 7 anos. Pois então, nessa época eu trabalhava num navio cargueiro lá na Austrália. Não posso ser seu pai. Ei, garotinha, se procura alguém realmente forte, por que não vai ao circo que armaram ali adiante? Dizem que lá trabalha o homem mais forte do mundo. Oba! Valeu a dica! Logo! É aqui! E agora? Onde estará ele? Papai! Papai! Hã? Há quanto tempo te procuro? Umas 3 páginas! Peraí! Deve haver algum engano! Espero mesmo, Igor! Honória, querida! Mamãe! Hein? Você só pode ser minha mãe! Tem tucinha como eu! Mas... Viva! Achei os meus pais! Os dois de uma vez! Peraí! Por que vocês me abandonaram? Ui! Já disse! Há um engano! Somos casados há pouco tempo! Não temos filhos! Além do mais, forte desse jeito, você deve ser filha do Super-Homão! Será? Mas se você quiser, podemos adotá-la. E você podia trabalhar conosco no circo. A sensacional menina que levanta o homem forte e a mulher gorda. O que acha? Não, obrigada. Tenho que continuar procurando os meus pais. No bairro da Mônica... Seu Geraldo, o senhor viu a Mônica? Não vi não, seu Souza. Crianças, vocês viram a Mônica? Não, não vimos. Cascão, você viu a Mônica? Eu não. Por quê? Ela sumiu.
deixou um bilhete dizendo que ia procurar seus verdadeiros pais. Não digam. Eu não devia ter dito pra ela que era filha adotiva. Você! Claro, tava na cara. Como é que dois fracotes como vocês iam ter uma filha tão forçuda? O quê? Mas vocês, hein? Deviam ter contado pra ela antes. Para evitar traumas na coitadinha. Hora seu! Calma, querido. Pelo menos agora temos uma pista. Ela deve estar procurando alguém bem forte. Esperem, eu vou com vocês. De alguma forma, não sei por que me sinto responsável. Olha, vamos perguntar para aquele carregador. É, pelo menos ele parece bem forte. Logo, essa menina aí? Vi sim. Cismou que eu era o pai dela. O Miguel, meu colega, mandou ela procurar no circo. O circo? Vamos lá. É, essa menina esteve por aqui sim. Estava procurando os pais dela, tadinha. Até nos oferecemos para adotá-la. Mas ela não quis. E para onde ela foi? Olha, não tenho muita certeza, mas acho que ela foi atrás do... Superamão! Que coisa! Tô aqui há mais de meia hora chamando e nada! Peraí, acho que ele só vem se a gente está em perigo. Yuhu! Superamão! Eu tô em perigo! Hã? Uai! Agora eu tô em perigo mesmo! Socorro! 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 É a voz da Mônica! É ela! Socorro! Socorro! Nossa! Mônica! Me dê a mão! Papai! Digo, papai adotivo! Não consigo! Uai! Calma, Mônica! Não se mexa! Vou chamar a polícia, os bombeiros e... Uai! Ah! Prontinho! Está sã e salva! Ufa! Oh, eu sabia que você viria! Papai! Peraí! Não vamos exagerar, né? Não sou seu pai coisa nenhuma! Mas você tem que ser! É forte como eu! Ah, tá bom! Se fosse assim, eu seria pai do Maguila, do Schwarzenegger, do Rambo... Então continuo sem saber quem são meus pais! Ah, nisso eu posso ajudá-la! Com meu olhar de raio-x, posso ver o seu código genético. Agora é só sair por aí procurando quem tenha um código genético igual ao seu e... Hã? Olha só! Já achei seus pais! Estão aqui! Lá, lá, lá! Mais uma missão cumprida! Vocês são mesmo meus verdadeiros pais? Claro, querida! Sempre fomos! Mas... Então, como é que eu fui nascer tão forte? Bom, quanto a isso...
Vai ver que você puxou o tio Jorjão, que não aparentava, mas era bem fortão. Que bom! Estou tão feliz. Depois, mesmo que vocês fossem meus pais adotivos, era pra vocês que eu ia voltar. Agora, quanto a um certo alguém que começou tudo isso... Puxa, Mônica, eu me enganei. Desculpe. Tudo bem, Cascão. Vou ser legal e desculpá-lo de novo. Cascão, por onde andou? Estávamos preocupados. Papai, mamãe. Mas que cheirinho, hein? Que tal um banho, filho? Só uma vez. Não! Tá bom, tá bom. Esquece. Vamos. Puxa, Cascão. Como seus pais são diferentes de você. Eles estão limpinhos, você tão sujinho. Nem parece que eles são seus pais de verdade. Hã? Hã? Vai, Neto! Dribla um, dribla dois, chuta e... Gol! Golaço! Viva o Timão! Epa! O que foi, filho? Cadê a mãe? Acho que foi pro quarto. Tem uma coisa que não entendo. Por que a mãe nunca comemora a vitória do Timão com a gente? Sei lá. Pergunta pra ela. Pois é o que vou fazer. Ops! Mãe, tem uma coisa que não entendo em você. E... Ah! Sim, o que é? O que você está escondendo? Nada que lhe interesse. Melhor voltar para a sala. O seu time vai marcar outro gol e... Ei, ei! O que tem dentro dessa caixa? Não é da sua conta. Um pano verde? Parece a bandeira. Minha nossa! É a bandeira do Palmeiras! Veja, pai, o que a mamãe está carregando. Eu explico. Esta bandeira era do meu pai. Do vô? O que é isso? O seu pai é corintiano. Dos bons. Já fui a muitos jogos com ele. Bem, é de um dos meus irmãos. O Tonhão ou o Zecão. Meus tios. Não, não. Os seus dois irmãos são corintianos. De quem é essa bandeira, mãe? De quem? Tá bom, eu confesso, esta bandeira é minha. Sua? É um segredo que guardo às sete chaves. Nem me conta, mãe, estou com medo de escutar. Agora que comecei, vou até o fim. Quero que saiba o que mais guardo na minha caixinha. Fotos do Dudu, Ademir da Guia, Djalma Santos. Quem são esses daí? Craques do passado do Palmeiras. E estão dedicadas pra mim. Ai, acho que vou desmaiar. Na minha casa, todos eram corintianos, menos eu. Os meus irmãos falavam que eu era a ovelha verde da família.
pai. Acho que vou ter um xilique. Quando o Palmeiras ganhava, tirava o maior barato deles. Mas quando perdia, tinha que aguentar a gozação. Quis o destino que eu casasse com um corintiano fanático. Por que você não me disse antes? Você não entenderia. Estou chocado. Agora que vocês sabem o meu segredo, o que tem a dizer? E agora, Cascão? E agora, pai? Adoro você, querida, mesmo sendo palmeirense. Mãe, não importa que você seja palmeirense, afinal, ninguém é perfeito. Gol! De quem será? Palmeiras ou Corinthians? Não importa. E agora você tem 4 historinhas aparecendo. Clique em uma delas e continue no Gibilândia.